6. Filme. Já. Passa lá. E... Aqui, ó. Abre. Deixa aí. Abre a porta. Eu voltar aí. Qualquer coisa eu... Sai, aqui. Ah, temos. Ah, não. Ver se eu consigo botar isso pra cá. Vem. Vem. Aí, ó. Pega. Vem. Bota tudo. Agora já era. Ué, agora deixa. Eu vou sair com o cachorro todo. Vai. Aí a cadela vem. Tranca ele lá. Agora eu boto ele pra lá. Ixi. Agora ele fica chorando. Daqui a pouco eu vou lá. Tá. Eu vou na loja do Jorge, hein? Depois eu já vou pra lá. Tu pega uma coisa ali pra comer. Tá. E depois eu... Tá. Deixa eu ver. Tá, vai.